fogueira vai levar esses fogos! Deixa eu comer. Oxê. Já peguei o lápis. Deixa eu comer. Oxê, mais rosinho lá. Agora olha e aprenda. Olha, aprende o que, danado? Oxê, oxê, Como oxê. ficar uma fogueira Danado é isso. É uma onda, é? cheia de onda. Isso não parece fogueira não, burro. Tu não sabia que fogueira era redonda, não. Você desenhou... Pode escrever o que agora? Uma nuvem com o sol por trás. Nada a Fogueira ver. não parece, não. É fogueira. Fogueira de verdade é assim, ó. Olha. Vamos ver. Olha. Vamos ver. Coiano. Uma fogueira maravilhosa que eu vou desenhar. Coiano. Vamos ver. Coiano. Já Fica tá olhando. feio. Fica olhando. Já tá feio. Fica olhando. Isso é um ocra? É não. Não, tá Fica parecendo olhando. um ninja. O ninja onde? Fica olhando, quer? Oxe, é um carro. Essa fogueira é diferenciada. Mas ficou feio demais. Aí, minha fogueira. Ficou muito feio. Quem ganhou? Quem vai dizer aí é os pessoal de casa. Eu. Vota em mim, O vota número em mim. um, o número A um. melhor Vota em fogueira. mim. O meu.